E aí pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo sobre um barulho que tem um barulhinho no lado direito da roda do display, né? Ele tá tirando a roda aí, viu? Que tá um barulhinho, barulho de plástico, quando tá falando lado, vou fazer uma curva leve aí, tá dando uma rascadinha, então eu vou tirar essa roda aí e vamos ver o que tá fazendo esse barulho. Bom pessoal, vamos ver o que tá ocorrendo agora. Isso aí. Isso aí. Ó, onde que tá o problema, né? Como eu disse, eu tinha colocado coloquei o pneu um pouquinho maior e essa capa tá enroscando e tá saindo dessa parte que até pegando aqui. Vamos tá deitando isso aqui. Eu tô aprendendo ali. Acho que vou ter que colocar um parafuso, um grampo ali. Já tinha comprado uns a mais. Vamos resolver, vamos ver como é que fica. Provavelmente quando girar a roda, ela faz aqui, ó, pra dar uma bombada, aí enroscando e tá solto. É um trabalho simples, fácil e dá pra se resolver em casa. Às vezes algum barulho que tem na parte é um problema assim, né? E você pode resolver você mesmo. Bom pessoal, eu arrumei aqui, prendi já, né? Eu prendi a capa aqui. O problema aqui era o pneu quando ele gira, faz esse movimento aqui pro lado de fora. A parte de trás do pneu tava pegando aqui nessa parte. Então eu vou dar uma aquecida aqui e vou empurrar um pouquinho pra lá pra ver se resolve. E meu pneu não pega mais aqui, né? Então empurrava e soltava essa parte aqui, deixava enroscando. Cada vez que passava uma passando uma bombada, ele dá aquela enroscada no plástico. Então, vamos ver se ele vai com uma aquecedora aqui, vai fazer essa borda aqui não tá pra dentro, quando quiser pegar essa. Vamos pegar um pouco mais d'água, porque foi isso que aconteceu. Esse grampo aqui tá meio solto aqui também, então eu vou colocar uma fitinha aqui, ó, aqui por trás da solda da fita aqui, e vamos colocar o grampo aqui, né? E agora a gente vai dar colocamos o pino. Olha, resolvido o problema, fica bem firme de novo. Só cortar a pontinha aqui. Então, a coxa aqui já ficou firme. Uma boa dica de apertar os pinos quando ficam frouxos. Vai desgastando com o tempo, né? Então tá aí, coloca no buraquinho aí a sobra da fita. Tem forca-gato que sobra ali, que você corta ali. Ou pega um pedacinho ali, coloca no buraquinho ali, coloca o pino e depois a travinha. Já dá o aperto suficiente, já dá o resistente. Eu acho que resolvido, né? Quem gostou aí, dá um joinha aí e compartilha.